Isaac comendo melancia. Ele ama melancia. Deixa eu tirar um pedacinho pequenininho pra ele. Quer melancia, meu amor? Tá mastiga melancia? Tá babando tudo, meu Deus. Mamãe, limpa. Vamos comer mais um pedacinho? Você quer mais? Quando puder colocar mais sua boquinha, você fala com a mamãe. O que foi que você tá fazendo caretinha? O que foi? Deixa a mamãe limpar sua boquinha. Assim, meu amor. Toma. Que isso aqui, ó. Quer mais? Tá com sono. Quer mais? Só mais um pedacinho, tá bom? Eita! Que isso? Nossa, o que foi? Quer dormir? Quer dormir? Ih, tá bravo.